Salve, salve, salve. Salve, rapaziada. Tudo certo com vocês? Como vocês estão? Seguinte, meu povo, na tarde de ontem, noite de ontem, enfim, começou a circular um vídeo que ganhou muita atração em relação ao ex-técnico do Atlético, Cuca, que teria estado junto ao jornalista Augusto Mafuz em um jantar. E acabou soltando a seguinte frase: Eu sei como tirar o Atlético dessa situação, eu sei como ganhar os jogos, eu sei como fazer com que o Atlético não seja rebaixado. Isso está repercutindo muito na torcida, porque, primeiro de tudo, o Cuca sempre foi um cara que boa parte da torcida abraçou. E eu acho que isso ficou muito claro. E mesmo depois de uma saída conturbada, onde eu acho que o Cuca foi zero leal com o Atlético, ele continua com um grau de aprovação alto, até por se a gente for levar em consideração, não tem como fugir da realidade que o Cuca foi o profissional que acho que acabou conseguindo os melhores resultados da temporada do Atlético, não que tenham sido resultados expressivos. E essa fala do Cuca nesse jantar, ou essa suposta fala do Cuca, está repercutindo bastante, né? No sentido de, puta, um técnico vencedor como o Cuca, um técnico que o torcedor do Atlético sonhou. Ter como Cuca, primeiro de tudo, tá falando que sabe como tirar o Atlético dessa situação, e o próprio Mafus complementa falando que se tiver uma desculpa do Petralha, é, um pedido de desculpa do Petralha, ele voltaria pro Atlético. Enfim, é, eu tô aqui pra repercutir, porque eu acho que é importante a gente repercutir. O maior salário da história do Clube Atlético Paranaense, o técnico de maior investimento da história do Clube Atlético Paranaense, tá falando que, primeiro, salvaria a equipe, em segundo, que depende de um pedido de desculpa do presidente Petralha. E a gente viu como saiu é, o Cuca do Atlético, no sentido de uma briga completa do Petralha, que se sente traído pelo fato de ter aberto uma porta. Todo mundo sabia que a situação do Cuca não era positiva, e o Cuca, eu volto a dizer, pediu para sair. né? O Cuca não foi demitido do Atlético, o Cuca pediu para sair. Eu acho que é um vídeo para a gente fazer algumas reflexões, gente. Por exemplo. Por exemplo, o Cuca fala que sabe como ganhar quatro jogos é, nessa reta final e salvar o Atlético. Mas será que o Cuca sabe mesmo? Se o Cuca soubesse ganhar esses quatro jogos, por que ele não ganhou naquela semana onde o Atlético foi competitivo e talvez tenha sido uma das melhores semanas do trabalho do Cuca contra Flamengo, Botafogo e Corinthians? Mas ele não consegue ganhar nenhum jogo. A gente não está falando de um Atlético que precisa de desempenho, a gente está falando de um Atlético que precisa de resultado. Eu acho que no final das contas o primeiro ponto, e um dos pontos mais importantes, acaba sendo esse. O Cuca não entregou os resultados dos sonhos, como a gente imagina, não. Além dessa semana, com três jogos entregues nos acréscimos do segundo tempo, derrotas para Ipiranga, derrotas para Danúbio, derrotas para Esportivo Ameliano. Então, acho que o um primeiro ponto é esse. Como seria a aceitação do Cuca, tanto no clube quanto no elenco? O Cuca saiu queimadíssimo dentro do, do, do Atlético Paranaense. Falava muito nas coletivas. E você pode achar que o Cuca tá certo ou tá errado em relação à avaliação que ele fazia do elenco do Atlético. É normal você ter uma opinião sobre isso. Mas o que não é normal é o grau de exposição que ele levava ao elenco do Atlético em muitos momentos a ser ridicularizado na frente dos do, do, do jornalistas. Então, será que os jogadores e, o, e todo mundo que está no clube. Jogaria junto do Cuca numa reta final. Como seria o Cuca trabalhando com um grupo que claramente vem num processo de debilitação psicológica que muito foi causado pelas declarações que ele deu. Porque a gente fala muito dos resultados que a gente conseguiu do Cuca era o melhor momento físico, o momento, melhor momento psicológico do Atlético na temporada. Como seria agora o Cuca em um novo cenário? À frente do Atlético, com o Atlético entregando muito menos de algo que ele já reclamava. Como seria o trabalho no dia a dia, mesmo com as desculpas do petróleo de Paulo Altura e Cuca juntos, sendo que tem comportamentos e perfis completamente diferentes? Como seria a, a, a troca, conversa, essa gestão do departamento de futebol? São algumas reflexões que eu acho que a gente tem que pensar. Se você me perguntar, ah, Thiago, você acha mais provável o Atlético se salvar com o Cuca do que com o Lúcio? Acho. Gostei do trabalho do Cuca? Não. Acredito que a gente estaria nessa situação se o Cuca estivesse no comando? Também não acreditaria. Mas acaba sendo um cenário, na minha visão, que é um cenário do passado. Ficar repercutindo o Cuca nesse momento, acho que não vai levar ninguém a lugar nenhum. Talvez a melhor coisa que, que, que isso gere. Seja tirar um foco de pressão desses jogadores que estão completamente se cagando na calça. Mas, assim, é... todo mundo queria que o Cuca tivesse dado certo no Atlético. O cara de Curitiba, o cara que tem, querendo ou não, uma fala que é torcedor do clube. Mas eu acho que pra dar errado, e deu errado, foi muito mais pelo Cuca do que pelo Atlético. Eu acho que o Atlético, por exemplo teria contratado, não os reforços milionários que o Cuca pediu, mas teria contratado alguns reforços sim. Eu acho que o Atlético teria se proposto a atender algumas exigências que o Cuca tinha feito. O grande ponto é que ele não esperou nem a janela abrir. Então, assim, repercutir o Cuca, Para mim é repercutir mais um episódio nefasto que aconteceu nessa temporada. Você fala muito de planejamento, né? O Atlético se planejou, volto a dizer, a pagar o maior salário da história do Clube Atlético Paranense entre jogadores e treinadores para o Cuca. O maior salário de um treinador da história do Clube Atlético Paranense. E assim, infelizmente, isso não foi suficiente para a gente ter o um impacto esportivo que a gente imaginava. O Cuca, ele deve ter uma autoestima muito boa. Foi um cara que ganhou muita coisa. Foi um cara que já fez muito pelo futebol. Um cara que, por exemplo, já ganhou Libertadores. Como é que ele não vai falar que ele não consegue tirar um time da zona de rebaixamento? Mas se você me perguntar, puta, o Cuca assume hoje, treina o time e vai jogar sábado contra o São Paulo? Pode ser que tenha alguma mudança. Pode ser. Pode ser. Eu acho que, que dos treinadores que a gente teve na temporada, talvez o Cuca, em relação ao Campeonato Brasileiro, seria o que tinha mais capacidade de fazer o Atlético chegar longe mais até do que o Varini, que é um trabalho que eu aprovo muito mais mas assim não tem como mais né eu acho que no final das contas a, a concepção que a gente tem é basicamente essa, não tem como mais então putz, o torcedor ele tem direito de ficar ilusionado como dizem os argentinos né ficar iludido, mas primeiro que tem x zero do Cuca voltar com Petralha no hospital tem x zero do Cuca voltar, e vamos ser sinceros o... Thiago Nunes não voltou ainda. O Thiago Nunes não fez totalmente as pazes com o Petralha. Não vai ser o Cuca que vai fazer. Não vai ser o Cuca que vai fazer. Eu falo do Thiago porque tem muito mais tempo da briga, né? Mas se você quiser, você pode ir lá no Mancini. O Petralha não é um cara que tá muito disposto a fazer pazes com as pessoas, né? É um cara um pouquinho mais complicado assim. Enfim. Depois vocês me contam, depois das reflexões que eu trouxe aqui o que vocês acreditam em relação ao trabalho do Cuca e olha que eu só falei de campo e bola hein? antes que venham as acusações, exclusivamente de campo e bola, valeu meu povo tamo junto Anais